Oi, tudo bem? Estou aqui para a leitura do meu texto A Plenitude do Quase. Este texto e tantos outros você encontra no meu blog profundoepleno.blogspot.com. Convido a todos também a compartilharem o link deste vídeo nas redes sociais para uma melhor divulgação. Obrigado. A Plenitude do Quase. A vida é cheia de surpresas e oportunidades jogadas fora. Quase que você compra, quase que você ama, quase que você namora. O quase vem para nos dizer que quase que você chegará. Uma frase do texto Quase de Sarah Huspo nos diz: é o quase que me incomoda. Sim, é o quase que nos enche de dúvida se daria certo ou não. Na dúvida, melhor não arriscarmos. Mas se não arriscarmos, nunca saberíamos. Certo? Certo. Quase que daria certo. Se ele não existisse, a possibilidade de dar certo traria a realização. O quase veio para mostrar que aquilo que poderia acontecer estava chegando lá, mas por que certas coisas que poderiam acontecer não acontecem por esse bloqueio do quase? O medo do resultado é uma hipótese. Quase que eu viajo, mas tenho medo de avião. Quase que eu passei, mas eu não estudei. Quase que eu aceito o pedido de namoro, mas fiquei em dúvida. O quase, como narra Sara, nos prende a maldita mania de vivermos no outono. É o quase que nos deixa aqui, estagnados na inércia, esperando que o sol passe e clareie nosso quarto de janela fechada. O quase nos tira a profundidade de realizar as coisas de forma plena, intensa, audaciosa. O quase nos tira todas as oportunidades de finalizar. Tira-nos assim a possibilidade de vivermos felizes. Quase que você seria feliz e amaria, mas você não amou. Aliás, você quase amou aquela pessoa, mas para quem quase amou, não amou. Quase que você teria chances se você mudasse as atitudes e a vida poderia se transformar. Mas você não teve as chances porque quase que você fez, mas não fez, quase que aceitou, mas não aceitou, quase que perdoou. Quem quase abandona o cigarro, mas continua fumando, quase que deixa de ser viciado. Quem quase deixa de fazer sexo, mas troca sempre de parceiros, quase que deixa de ser promíscuo. Quem quase ama, não ama. Quem quase namora, não namora. E a vida se acostuma na rotina das coisas que quase acontecem. E a gente fica à janela à espera que a vida mude.